Salve, salve aí, pessoal. Mais um vídeo aí para vocês. Que nós estamos aqui novamente com o CF Mobile, beleza? Não sei o que é isso. Opa, alguma coisa aqui. Vamos só arrumar nossas armas aqui. E vamos. Ih, não tem arma boa aqui. Vamos ter que pegar alguma. Rapidão aqui. Vamos pegar. Eita, caramba, tá acabando a bateria. Vamos pegar nosso sniper aí. E é isso mesmo. Ativamos nosso sniper. E vamos que vamos. Vamos escolher uma fase aqui. Que eu não sei, né? Qual fase a gente escolhe. É, vai ser essa aqui mesmo. É isso aí. Vamos que vamos. Vamos abaixar um pouquinho o som aqui. Só pra não dar em nada, né? Aí, pessoal, Crossfire Mobile aí, um ótimo jogo aí para quem gosta de jogo de tiro aí, beleza? Vamos que vamos. Agora vamos soltar snipe em todo mundo aí, fi. O jogo tá travando e a bateria vai acabar, já tá 5%. E fudeu. 4%, pessoal, 4%. Vixe Maria, não consegui acertar um ainda. E tá 4% de bateria, pessoal. Toma um. Toma dois. Toma três. Aqui é camper, fi. Aqui é camper. Toma quatro. Vem, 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 que aqui é camper. Vem, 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 vem. Toma 5. Toma 6. Toma 7. Toma 8. Vai, camper, vai, camper. Ixi. O cara foi pro cantinho. Toma 9. Sai daí, vi. Passou aqui. Toma 10. Toma 11. Carrega, carrega. Acabou, e é isso mesmo. Matei, matei. Então eu fico por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva aí no canal. E é nóis. Vamos só ver minha pontuação ali. Quanto que eu matei. Vamos, vamos, vamos. Senão a bateria vai ir pro saco. É isso aí, pessoal. Matei 12 sem morrer nenhuma. É nóis. Fico por aqui. Valeu, falou e fui.